Parabenizando os empossados pelas funções e pela responsabilidade que hoje aceitam assumir para uma luta pelo Partido da Renovação Social e pelo país. A partir de hoje, que o vosso foco seja a responsabilidade, o compromisso que hoje assumiram publicamente para lutar em defesa dos superiores interesses do nosso grande partido. Por isso, apelamos à determinação, o engajamento, resiliência, dedicação e, sobretudo, colaboração. Nós temos guerra para ver como alguém entender como Partido da Renovação Social, desde gosto, sem eleição presidencial marcada, e tem que comprometer a apoiar a próxima eleição presidencial. Mas não há falece para ver no cana perder fogo. Nós vamos continuar trabalhando no Partido para andar nesse caminho de estabilização e olhar para a sociedade trabalhar, se agenda, para poder, vai para poder e para dar resposta a problemas sociais que a sociedade guinense dá de para aquela. Mas também nós vamos baixar o braço de combater tudo que forças inimigas que nos tenta desestabilizar e destruir aquilo que nós chamamos de morança de Dr. Kumbayala. Juventude da Renovação Social. E tem de um lado, preparar jovens, formá-los e lançá-los suma gente que nasceu de esperança de partido e, consequentemente, sendo líderes e gente que não vai ser governante amanhã para poder ajudar o país a encontrar paz, estabilidade e desenvolvimento. Mas do outro lado também, na missão, suma que sempre tinha uma voz de soldados de partido e para defender partido e para assegurar a direção superior de partido, ajudar no cumprimento de tudo aquilo que é a agenda de partido. Se essa é verdade, a OS não tem grande responsabilidade perante a ameaça que tem. Partido, e que sede? Ninguém quer a bandeira. Partido é nosso. Como anda se não perder a eleição, é a bandeira que está queima. Se cá nós que machucar, é cá na Nornor. E não continua assim. Sede também, e está continua a maneira que está. Mas a nós que está dentro. Depois não está perdendo manga de oportunidade. Não está sentindo como grandes ideias que não construí. Para poder ajudar a sociedade guinense para avançar. Que ideia não fica atrás? E outros pensamentos que não vão tomar destino do país. Ele comanda o partido e a nós. Se mal está no partido, não cá por ficar indiferente. A nós tu não tem que levantar para defender. Companheiros e companheiras, JRS, nessa reunião de programação,
Isso aí que é o seguinte desafio. Não entendi como é preciso fazer um processo acelerado de reestruturação. Suma que você está fazendo. E o vice-presidente Ivanildo recomenda ali, de como não tem que acelerar. Secções para reestruturar e assim também para reestruturar a base, para a estrutura consolidar. Porque, suma que me permite, nessa liderança, se Deus dá no tempo necessário, e na base sendo pela primeira vez, juventude na base, democratizar, se estrutura. Então, na fala, realizar congresso de juventude da renovação social. Não coloquem outro que não sabotear. Juventude, para confiança do Dr. Fernando Dias, em memória do Dr. Kumbayala, que não vende partido, que não terga partido. A nós que é que não pedi. E para certo guinte, entra em sintonia com o partido, pensa que partido, para papiar, para não chegar num consenso de como a nós só que na pire. Se tem que guinte que na pire, né? E a nós que na pire, em detrimento de outros partidos. A nós e companheiros, irmãos, a me dá sentir triste. Nem momento. Mas eu canto sinto triste. Algum dia, Guintes na Incipito, que outrora partido facial especial, pecadores, peconcino na praça pública, é Incipito, é não cobra partido, é não cobra ser dirigente. Aquilo é a pior coisa que um dirigente pode suportar. Não tem no fórum que não pode discutir. Não querem ser arroaceiros de tal forma, não atacou um outro. Ele é mau para o partido. Na ponta, a voz tudo mais jovem do que nós. Você fica aqui diante de Kumbayala, ou quer aqui legado de Kumbayala? Legado de Kumbayala. Humildade, tolerância, que não toma nada de ninguém, tanto assim que Kumba morre e que tem bens materiais e que tem portado bens materiais, suma que tem portado de algo. Kumba Yala disse um legado, claro, na partida. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com